semelhança no universo. A mente divina criou o homem à semelhança do próprio Deus, a sua própria semelhança. E essa semelhança se espalha em tudo que existe, no plano manifesto e no plano não manifestado. Quando você está vibrando apenas no seu corpo espiritual, essa verdade se torna mais clara. Porém, quando você vive na matéria, há um natural afastamento e um esquecimento da sua origem divina. Então, todas as diferenças aparecem como pontos imponderáveis. E assim as pessoas acabam se afastando cada vez mais do seu eixo divino. E nós queremos explicar que é o momento de voltar à conexão com o seu eixo divino. E a conexão com o seu eixo divino é pura luz. Então, meus amados, não se deixem aprisionar por aquilo que vocês não são. Vocês não são apenas o corpo encarnado. Vocês não são as dificuldades, nem as dores, nem os pensamentos negativos, nem a falta de oportunidades, nem os problemas, nem as possíveis doenças. A meditação é importante porque conecta vocês ao espaço profundo do eu, um eu sem atributos. Então, quando vocês oram, quando vocês meditam, quando vocês fazem seus mantras e suas orações, depois de fazer esse tempo em que vocês se ocupam com palavras, músicas, orientações e pensamentos, guardem alguns minutos para ficar apenas em silêncio. Guardem alguns minutos para apenas observar a sua respiração, o que você sente e os pensamentos que pouco a pouco vão chegando novamente até vocês. É extremamente importante dar espaço a essa pausa, a esse momento silencioso, um momento em que você não pede nada, um momento em que você não espera nada, um momento em que você não precisa de nada. É preciso, para a sua evolução espiritual, que você aproveite esses momentos de pausa, esses momentos de profundo silêncio, porque esse silêncio alimenta a sua alma. Esse silêncio é o momento da plenitude, é o momento que mostra para você que você é luz, que você não precisa de nada para ser feliz. É o momento que mostra para você que você não precisa do apoio das pessoas, das palavras das pessoas e nem da presença das pessoas, porque tudo o que você precisa está ali. Esse momento, meus amados, é a sua presença eu sou. Se você se conectar com a sua presença, eu sou, alguns minutos, alguns segundos no seu dia, reconhecendo a sua força, seu poder, o seu estado de plenitude, você vai expandindo essa energia, você vai expandindo essa luz e você vai se sentir com isso tranquilo, alimentado e fortalecido para você dar o próximo passo na sua evolução, na mudança da sua vida. É preciso buscar esse alimento. E é um alimento tão puro, tão perfeito, que só você pode proporcionar a si mesmo. Então, nesse instante que estamos juntos, feche os olhos,
e mergulhe no seu coração e sinta esse momento, esse silêncio, esse momento de paz. Faça esse momento de paz acontecer em você. Essa é a morada do seu espírito. Esse é o espaço sagrado da sua alma. Olhe para o seu coração, respire essa paz, esse momento de silêncio e expanda por todo o seu ser a luz que você está sentindo vibrar dentro de você agora. Esse é o ponto de luz do seu eu sou. Esse é o ponto de luz que pode transformar toda a sua vida. Acolha, acolha, acolha. Vocês podem fazer incríveis curas em toda a sua vida com esta conexão. Vocês podem fazer incríveis transformações acolhendo essa consciência de luz que está em você. A serviço da Fraternidade Branca, eu sou Sananda e estou trabalhando em cada um de vocês esse ponto de conexão, esse ponto de luz, porque cabe ao homem acreditar em si mesmo, cabe ao homem dar a si mesmo o espaço sagrado de manifestar a sua força e o seu poder pessoal. Quando você acredita em você mesmo, quando você segue a sua intuição, quando você potencializa a sua alma, quando você manifesta a sua luz, você dá espaço para que o divino haja em você. Você é o seu maior poder, você é o seu maior amigo e você é a fonte da sua juventude, sabedoria, amor e cura. Tudo o que acontece na sua vida começa em você e volta para você. Assuma o seu poder e vibre na sua luz. Sigam na harmonia e vivam em paz, porque o futuro começa agora.